Trabalho coletivo, produção de alimentos para o autoconsumo, produção de erva mate no sistema artesanal e muita resiliência diante dos desafios. São algumas lições que os moradores da comunidade quilombola de São Paulo das Tunas, interior de Jiruá, aprenderam e compartilham. Os filhos de Alzemiro Batista Correia, conhecido como Gurra, e Heloína Luísa Correia, os primeiros moradores da área de 6 hectares, onde foram morar na década de 50, relatam a história da comunidade que se confunde com a história da família, que representa um traço marcante na história do Rio Grande do Sul. Todos descendem de João Batista Correia, que chegou à região em 1910. Como foi que a família chegou aqui em Jiruá? O final do pai, dos troncos velhos, eles eram de Santa Cruz. Santa Cruz, lá nasceram os pai dele e avô, os avôs, todos, né? E daí de lá ele veio para Jiruá aqui, né? Daí nós se criamos tudo aqui, junto com ele, né? A família, né? Pois aqui ele veio também dos pais dele e avô, né? Daí ele chegou aqui, né? Ele vendeu uma vaca, comprou por 300 reais. E daí entrou uma vaca junto no negócio. Mas faz uns 50 e poucos anos. E antes disso, antes dos seus 7 anos, vocês moravam onde? Morava de agregado, lá na terra do seu Neno Presto. Moremos 12 anos. Só Ernesto primeiro. Daí a finada mãe faleceu, daí o pai resolveu de comprar para cá. Todo pequenininho ficaram eles, daí o mais grande era eu e o Armando e ela. E o final não é, que era meu irmão gêmeo e outro que mora em Cruzeira. Adora. E essa ali era o Nenê. Essa aqui é o Nenê, ficou com 8 meses quando a finada mãe faleceu. 1 ano e 8 meses, né? Aí chegava um e chegava outro, né? E eles pediam, os pequenininhos, pelo final do pai, né? Vocês estavam entre quantos? Entre 11. 11? E daí pediam me dar assim, um para mim, me dá outro, chegava com outro vizinho, me dá um. Aí sentamos um dia e fizemos uma reunião com o final do pai. Digo, pai, não desacorçou. Diz, nós somos mais velhinhos, nós íamos trabalhando e ajudamos o senhor a criar outro. Não dê ninguém, vamos se criar tudo junto. Final da mãe faleceu, não desanime. Ele disse, tá bem. Nós lhe ajudamos, nós saímos trabalhar para fora. E trazer umas coisinhas para os pequenininhos comer. Nós saímos, eu e o Armando e o Noé, né? Nós trabalhávamos para fora com a entradinha nas costas. Quando era de tarde, nós tínhamos carregadinho, né? E o resto do troco nós entregávamos para ele, né? E, ó, pai, que faltar o senhor faz a compra, né? Daí, foi assim que nós ajudamos eles a criar os pequenininhos, né? E daí ele não desanimou. Foi assim. Se criamos todos juntos, né? Nós se criamos em Roto Borrai. Naquele tempo, né, ele dava com muita erva, né? Cortava a erva lá em cima, nos prados. Tinha dois barbacoais, tinha do seu Neno Presto. Do seu Neno Presto. É. Mas isso todos vocês sabem fazer erva, né? Todos nasceram, todos, né? É, tudo nós. É, isso aí tudo, qualquer um. Ei, mas daí hoje, quando vocês fazem erva, todos se ajudam, vocês se reúnem, né? É. É certo. Primeiro, como é que é o processo? Primeiro daí tem que cortar ela, é, né? Tem que momento? Desgaiar ela. Que nem os pés de bergamota aí, cortar, desgaiar tudo e faz um monte assim, depois... Sapeca. Depois fogo, quebra daí, com a mão. Faz o fogo e daí passa ela no fogo assim, mano, não deixa queimar. Estrala ela no fogo. E bota no monte e vai quebrando. E bota, faz o peixinho assim de ata. Bota no carijo, daí bota o fogo debaixo, daí pra secar ela, depois... Depois tira ela, depois tem que canchê com o facão. Tem que cuidar com o barco d'água. E daí depois que tá seca, leva no soque. Bota na carroça, leva lá no soque. Daí.
E lá tem 12 mãos de pilão lá, ali. Quanto tempo vocês levam para fazer a erva? Dois dias, mais ou menos. Dois dias está pronta. É. Tá pronta. Dois dias está pronta. É. Que não chove, né? Que não pode chover. Meu avô lidava muito com cerca. Ele saía, ficava 3 meses para fora. Sexto também. Lidando com cerca. Isso aí se chama lembrar. Buscar ele na casa para ir. 2 meses para lá. Depois vinham trazer. Mas ele era lembrador. É. Faz tempo. Ele se criou lidando com isso aí. Ele se criou na sua fazenda. Um homem de muque. Ele encostava o cavalo no lado de uma vez assim e pegava na cola, a cauda, né? Então ele encostava o cavalo e empurrava assim, fazia virar lá na frente dele. Muita força, hein? Mas então quando o pai e a mãe de vocês vieram para cá, o vô veio também. É? Sim, veio sim, porque ele morava bem ali para casa, aquela moitinha ali que era a casinha dele, onde é que queimou aquela vez que ele morreu. Nós aprendemos, com ele aprendemos um pouco. Fazia cesto, meu pai também fazia. Ah, ele fazia aqueles cestos também. O que ele usava para fazer o cesto? Taquara. Além da erva, antes vocês estavam falando que vocês também produzem outras coisas para o consumo de vocês. Ah, né? Melada, ele fazia com melada. Açúcar mascavo, é. Mas e esse açúcar e esse melado, vocês aprenderam com quem? Mas isso é o nosso... Mãe da mãe. Ela que fazia. É. Rapadura, ela fazia aquelas indianas na tábua do pai Lemio. Chimia de batata doce, de abóbora, ela fazia, né? Melancia de porco. É, isso a gente sabia muita coisa. E sabe ainda. O que vocês têm de sonhos, assim? Mas eu penso de ficar na colônia até o fim da minha vida. Se eu também. Quando puder estar lidando, eu estou lidando. Eu. Quando ir para o cemitério, meu. Para ir para girar, só para fazer uma comprinha, algum rancho, eu, uma coisa. Eu, por mim, já estava na cidade. Mas eu, se o anjo lá, eu chego assim, faço minhas compras abençoadas para vir embora. Então, fico bem. Não gosto de parar. Mas cidade lá é só no comprado, isso eu não tenho, não. Não, não. Tem uma coisa, o cara chega. E aqui lá, tem uma galinha, tem comprar tudo, mas não. Cidade, não. Baba chibo vanna fe.